eu já fiz concertos com todas elas, né? A Mônica, eu acho que eu faço parte da carreira dela desde o início, e desde que eu a conheci cantando, ela faz parte da minha vida. A Maria Pia De Vito, eu tenho me apresentado muito com ela na Itália. Maria João, só me apresentei com ela no Brasil, mas já temos concertos marcados para fora do Brasil. E a Esperança Spalding, há muitos anos atrás, nos Estados Unidos, eu estava dando aula para um guitarrista que trabalha com ela, e ele me falou que ele tinha uma amiga assim assim, que adorava minhas músicas, e que eu precisava ouvir porque ela era um gênio. E a gente estabeleceu um vínculo e já nos apresentamos juntos, e ela deu a honra de participar do disco também. Eu acordei hoje de caramba, não tenho mais que ficar esquentando minha cabeça com arranjo de violão para essas músicas. Em vez de me dar alívio, me deu... Foi estranho. Deu saudade.